Olá, bom dia. Interrompemos a programação para ir ao vivo ao Ministério da Integração Nacional. Será divulgado o balanço das contratações dos fundos constitucionais de desenvolvimento regional e os incentivos fiscais dos anos de 2011 a 2014. Os fundos são administrados pelo Ministério da Integração Nacional e contribuem para o desenvolvimento das regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Vamos acompanhar a divulgação. Bem, Primeiramente, bom dia a todos. Eu queria fazer um agradecimento a todos, a oportunidade aí, aos jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas por estarem aqui conosco hoje. É um momento para o Ministério importante de uma divulgação de resultados de uma grande estruturação de parcerias. Então Queria primeiramente agradecer a todos vocês, cumprimentar aqui os secretários é, do Ministério da Integração, secretário executivo Carlos Vieira, secretário de Fundos Rafael Rezende, aqui à minha direita, os secretários da Defesa Civil, Adriano, general Adriano, aqui conosco, secretário é, também de Desenvolvimento Regional, Irani. É, o secretário, a secretária de irrigação, Adriana, que está aqui. É, quero cumprimentar também aqui aos representantes do Banco do Brasil, do Banco da Amazônia e do Banco do Nordeste, parceiros, é, junto com a Caixa Econômica também aqui presente, é, vice-presidentes e diretores dos bancos. Quero aqui Cumprimentar o superintendente da Sudan Jalma Bezerra, superintendente da Sudene, José Márcio, que está aqui conosco, superintendente da Sudeco, o Kleber, aqui também conosco, e a todos os colaboradores do, do Ministério da Integração, e também aqui. É, presente o presidente da Codevasf, Elmo Vaz, aqui conosco também. Nosso objetivo aqui é fazer uma apresentação para vocês de todos os investimentos realizados é, no ano de 2014 através dos fundos regionais, seja ele Fundo Constitucional, Fundo de Desenvolvimento para a Região Nordeste englobando também uma parte do Estado de Minas Gerais e do Espírito Santo, região é, norte e a região centro-oeste. É, esses investimentos eles eu vou apresentar aqui, eles montam cerca de 30 bilhões é, no ano 2014, um pouco mais de 100 bilhões nos últimos quatro anos e uma oportunidade grande de geração de emprego e de é, oportunidades para investidores, empreendedores e principalmente para a população dessa, desses locais. Por um outro lado, eu vou pedir aqui ao final que o secretário Rafael Rezende, ele complemente a apresentação numa visão é, futura, para esse ano 2015, uma perspectiva de investimentos também para os próximos quatro anos, até 2018. Então, esse é o nosso objetivo. Eu acredito que a, a assessoria é, vai disponibilizar para vocês ou já disponibilizou para vocês é, um release, mas também. Vai disponibilizar para vocês a própria apresentação em algum endereço eletrônico, que vocês vão ter acesso a toda a apresentação que vai ser feita aqui. Então, eu eu, eu vou começar a nossa apresentação, vou, vou me deslocar aqui para que a gente possa iniciar. Essa nossa é, perspectiva, se eu pudesse resumi-la, Inicialmente, os grandes objetivos é, da aplicação dos fundos constitucionais e de desenvolvimento, eles buscam é, reduzir as desigualdades, como todos os grandes investimentos, como os investimentos no país, e a eliminação da extrema pobreza. Próxima tela, aqui, nos, nos últimos quatro anos, aquilo que eu falei, 29 bilhões é, foram aplicados. É, no ano de 2014 mas 103 bilhões e 100 milhões de reais é, nos últimos quatro anos a gente percebe aqui que há um crescimento gradativo desses últimos quatro anos e uma aplicação maior na região nordeste 15 bilhões é, no ano de 2014 é, e 55 bilhões aqui, nos últimos quatro anos. Da mesma maneira, 6.800 no norte e 6.800 na região centro-oeste. É um detalhe importante que eu acho que eu não, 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 não percebi, não li no release, pelo que eu li e não vi, mas pode ser que tenha: a, a fonte desses recursos, o azul mais claro, ele representa o fundo constitucional, e o azul mais escuro o Fundo de Desenvolvimento. O Fundo de Desenvolvimento, ele é oriundo do aporte de recursos do governo federal, é, sem uma fonte exclusiva de orçamento geral da União. É, o Fundo de é, Constitucional, que é o azul mais clarinho, que é o grande... Indutores, os grandes volumes, os maiores volumes, que representam cerca de 85% daquilo que é investido, ele é decorrente de uma é, regra constitucional, então qualquer eventual mudança ela passa por uma mudança na Constituição, mas ele representa 3% de toda a arrecadação do imposto de renda e do IPI. Então, nós temos uma. Uma expectativa de que para os próximos anos haja cada vez mais um incremento desses fundos, e a nossa perspectiva é que a gente supere os últimos quatro anos, em cerca aí de 17% de crescimento nos investimentos dos fundos regionais. E aí, englobando os dois: né? chamamos de fundo regional, englobando o que é constitucional e o que é de desenvolvimento. A. É... A próxima tela, é, o que nós estamos querendo chamar a atenção aqui para vocês é que, em decorrência do investimento de 50 bilhões na região centro-oeste, nós geramos 3 milhões e meio de empregos. Da mesma maneira, nós geramos, nessas três regiões brasileiras, cerca de 20 milhões de empregos nos últimos 25 anos, e isso para nós é. O atendimento à política da criação e do desenvolvimento da aplicação desses recursos. É... Aqui um cenário dos últimos 20 anos, 1994 até 2014, mas o que nós chamamos a atenção é que nos últimos oito anos, a partir de 2006, 2007, há um incremento da arrecadação. Do IPI e do imposto de renda, o que proporcionou que as curvas elas sofressem um, um aumento significativo na aplicação dos recursos. Então, é, a, a linha azul é o montante, é o somatório de todos esses é, investimentos separados pelas regiões. Então, é, isso se dá também, é, não só pelo aumento aqui da arrecadação, mas se dá também. Pelo acúmulo das aplicações ano a ano, que o retorno dessas operações também fazem é, um novo caixa para a aplicação dos próximos anos. Pode passar, por favor? Aqui, uma linha verde com comportamento, e ele se dá efetivamente com o crescimento. Aqui é uma grande tendência, então a linha de tendência é que cada vez mais, em função. Das arrecadações, mas em função também do acúmulo dessas operações, nós possamos ter uma, uma perspectiva de crescimento em todos, os, é, em todos os próximos anos. Pode passar aqui uma divisão daquilo que foi destinado por Estado na região centro-oeste, se começarmos por aqui, Distrito Federal, Mato Grosso do Sul, Goiás e Mato Grosso. Esses investimentos eles geraram aí 6 bilhões e 800 milhões de reais em 2014 contemplando os quatro estados da região centro-oeste o que o que vale para nós é chamar a atenção onde nós temos aqui esse setor de mini micro pequeno e médio é, e pequeno médio aqui que é uma nomenclatura, é basicamente universal aqui junto com o próprio BNDES também há uma concentração dos, dos, dos valores para esta para este segmento para esse porte de empresa isso gera emprego e chamamos a atenção aqui que pela região né pela pelo setor de aplicação a questão da aplicação no meio rural, na produção agrícola, ela é também significativa, considerando aí quase que 40% de todo esse investimento é feito no setor rural. Isso, para nós, também gera a oportunidade de trazer aquelas famílias, aquelas pessoas numa situação de maior vulnerabilidade, a oportunidade dela ser atendida com esses financiamentos. Pode passar? Aqui chamamos uma atenção. Né? Apesar de ser bem pulverizada a oportunidade de geração de novos empregos e atender uma, uma massa maior de pessoas, mas aqui, ao citarmos dois grandes exemplos, no Centro-Oeste, a montadora de veículos em Goiás gera 5 quase 5.800 empregos. E aqui... A Noble Brasil no Mato Grosso, desenvolvimento industrial, 24 mil postos de trabalho. Então, chamamos a atenção assim, que na edição, é maciça de novos empregos, as grandes indústrias, os grandes investimentos geram um número maior de, de emprego isoladamente, por cada operação. Porém, nós temos aqui também aquela pulverização das oportunidades quando nós atuamos no setor rural pode passar aqui na região Nordeste também tem a mesma tendência de é, crescimento das aplicações chegamos aqui é, saímos aqui de 6 bilhões aqui aproximadamente de um orçamento total aplicamos aqui 4,5 e para 15 bilhões nesses últimos oito anos Pode passar por Estado, e aí só o detalhe de que nós atendemos também a região norte de Minas Gerais e também a região norte do Espírito Santo. Então, esses dois estados, a é, exceção aqui dos nove estados da região Nordeste, esses dois estados também são contemplados com investimentos é, dos fundos constitucionais. E aqui um rateio, é claro que... Os dois estados aqui, Bahia e Pernambuco, concentram um número significativo de investimentos, até por conta né, das grandes obras que tem é, nos dois estados. Principalmente em Pernambuco também, com a instalação da Fiat lá em Pernambuco. Próxima tela. É, a gente olha aqui, é, tem duas grandes operações é, em Pernambuco e na Bahia, que aqui trazem um investimento maior aqui e mais em compensação nós fazemos aqui por setor nós temos esse essa pulverização aqui da mesma maneira que na região é, centro-oeste na próxima tela nós vamos ver a fiat com investimento de 3.2 bilhões de um projeto de 10 bilhões então o apoio é de 3.200 e aqui uma companhia de cimento, uma indústria de cimento no, no estado de Sergipe, traz aqui 830 é, milhões de reais. Essas duas operações ultrapassam 4 bilhões de reais, é, é, 642 com 3, quase 4 bilhões de reais, com um projeto de cerca de 11 bilhões de reais, mas geram. 16 mil empregos aqui, 383 mil empregos nessa, nessas duas operações. Pode passar? Aqui na Amazônia Legal, considerando que a Amazônia Legal pega ainda uma parte do Mato Grosso, pega uma parte do Maranhão, né, além das operações né, nos estados da região é, norte, da mesma maneira tem um incremento é, nas suas, nos seus investimentos aqui. Pode passar, considerando aqui os estados da região norte: Pará, Roraima, Rondônia, Roraima, o Amazonas aqui, o Acre aqui, o Amapá aqui, Tocantins aqui, Maranhão recebendo os investimentos, conforme eu falei, e o Mato Grosso também recebendo investimentos. Então, o estado do Maranhão, eles, apesar de. É, é, pertencerem a outras regiões brasileiras geograficamente, mas eles acabam sendo contemplados aqui com investimentos da mesma forma é, que os outros estados. Aqui também investimento grande aqui é, em dois estados é, brasileiros e é, que estão contemplados ali, mas o setor rural mais uma vez se destaca aqui como grande é, alavancador é, de investimentos dessa, desses fundos constitucionais. Duas grandes operações, eletrogois aqui, uma infraestrutura, o valor do projeto de 287 é, milhões de reais, um apoio do fundo de desenvolvimento aqui de 172 é, milhões de reais. E esse hospital em Manaus, um em, em Rondônia, outro no Amazonas. Geram aqui cerca de 320 milhões de reais, com um aproximadamente 3 mil postos de trabalho. Eu queria agora passar para o secretário Rafael, que vai falar um pouco sobre a questão dos incentivos fiscais, como é que eles se dão e também uma perspectiva que nós temos aí de futuro. Obrigado. Bom dia a todos, bom dia a todas. É, depois dessa, dessa apresentação que o ministro faz, colocando aí esses números extremamente relevantes, que impactam significativamente todas as regiões, as cidades, e com a grande parceria que é, é se cidade junto com as instituições financeiras, que são os, os agentes operadores, e com as superintendências regionais, que atrapalham em cima dos projetos para, para que isso possa acontecer. É, um dado que não foi citado pelo ministro, mas eu acho relevante aqui até citar, é que são, por ano, mais de 500 mil contratos que são feitos nessas operações. Por isso, daquilo que o ministro fala da pulverização, ou seja, o ticket médio ele é baixo, mas existem, obviamente, outras operações mais relevantes, como aquela da Fiat, o projeto da Fiat de Goiás, é, que foi, foi mostrado aqui. Portanto, os fundos têm um papel extremamente importante para a consecução da política de desenvolvimento regional, que é que tem aqui o secretário Irani, que é o, o, o mentor aí que cuida, o cuidador dessa, dessa política dentro do ministério. Mas também nós temos outro instrumento importante que são os incentivos fiscais, que é um, o incentivo fiscal. Ele, na verdade é um grande uh, um grande fonte de investimento para o capital fixo. Aí as pessoas podem ali Destinar parte do recurso, por exemplo, do imposto de renda, para fazer aplicações em projetos cuja, uh, tanto na área de desenvolvimento da Sudan e da Sudene, sejam considerados como projetos prioritários. Isso é muito importante porque uh, foi mostrado aqui pelo, pelo ministro que nós, nos últimos quatro anos, tivemos 103,1 milhões de aplicação de recurso nos fundos de investimento. Esse, esse, esse valor ele alavancou emprego e também alavancou vários outros milhões e bilhões de reais em investimento próprio dos, dos, uh, uh, dos agentes que estavam desenvolvendo seus projetos. No caso do incentivo, o fator multiplicador disso é muito maior. Pode passar, por favor, a tela? Aqui, quando nós olhamos aqui só em 2014, nós tivemos 7 bilhões de incentivos fiscais que foram liberados, que foram investidos aqui em projetos. Deste, a maioria do recurso vem de redução de imposto de renda. Nós temos adicional de frete para renovação da marinha mercante, depreciação acelerada ou próprio reinvestimento. Agora, esses 7 bilhões. Quando aplicados, porque sempre que há aplicação em um projeto, também há necessidade que se tenha, do parte da, do, do empreendedor, a colocação do recurso no projeto. Esses 7 bilhões alavancaram cerca de 90 bilhões de reais, foram 88 bilhões de reais. Então, o fator multiplicador ele é muito relevante nos incentivos. É um instrumento importante, os empreendedores eles têm este como um instrumento importante para desenvolvimento das regiões. Uh, Próxima tela, por favor. Nós tivemos, então, 103 bilhões em quatro anos aplicados. Se olharmos agora a perspectiva para os próximos quatro anos, que mantém dentro deles como fonte principal o fundo constitucional, que é uma obrigação constitucional, portanto, não há contingenciamento nele, nós estamos falando do incremento, como já foi dito para o ministro, entre 17 e 20%. Próxima tela. Nós vamos passar, então, para 121 bilhões de reais para os próximos quatro anos. Ou seja, saímos de 103 numa curva de tendência, num crescimento de investimento, num crescimento de oportunidade, para que a política seja aplicada nas regiões norte, nordeste e centro-oeste. Nós vamos estar aqui com uma perspectiva de aplicação de 121 bilhões de reais, que vão alavancar emprego, geração de emprego que vai acontecer. Isso aqui também vai alavancar novos investimentos. Dentro das regiões e trazer o desenvolvimento. 2015, portanto, aquilo que nós estamos trabalhando como previsão é de 6,4% na região centro-oeste, 15,3% no nordeste e 7,1% no norte. Por que desta diferenciação entre norte, centro-oeste com nordeste? Como já, também já foi dito, 3% do fundo constitucional é 3% do imposto de renda e do IPI. Portanto, há também uma divisão desse valor entre as regiões. A região nordeste, ela fica com 1,8%, a região norte e a região centro-oeste fica com 0,6% dessa receita com arrecadação. Por isso que a gente tem essa distribuição dessa forma, isso é regulamentar, é, é a regra. Portanto, aí nesses anos todos. Nos próximos quatro anos, os investimentos certamente continuarão teremos aí 121 bilhões de reais e temos certeza que nós vamos estar aí atendendo a os princípios da política nacional de desenvolvimento regional. Eu agradeço aqui sempre a parceria com as superintendências regionais, com os bancos operadores que fazem com que lá o pequeno, o empreendedor individual, aquele que é o micro, eles possam ter acesso a essas fontes de financiamento aqui que o ministério aqui trabalha e administra. Muito obrigado. Ministro, bom dia. Bom dia. Murilo Camaroto do Valor. É, apesar desse crescimento aí nos próximos quatro anos, eu percebi ali que é, a comparação de 2014 com 2015 tem um, um pequeno recuo em 2015 em relação a 2014. Isso é reflexo aí do, da, da perspectiva de, da economia crescendo menos aí, e também da, do ajuste fiscal. Não, nós estamos considerando que esse pequeno recuo ele vai se dar numa uma possibilidade que não está definida ainda uma possibilidade de, um, de uma redução dos investimentos nos fundos de desenvolvimento porém os fundos é, constitucionais eles vão ter um incremento nossa expectativa é de manter esse mesmo valor de 2014 para 2015 eventualmente com uma pequena é, redução que não, não se não se compara a uma possibilidade que há de redução é, de uma maneira geral. A grande vantagem, é, conforme dita até aqui por mim, pelo próprio secretário Rafael, é que são fundos constitucionais que acabam não tendo é, problema de contingenciamento. Então, esses valores. A a sua participação de 85%, ele acaba trazendo uma segurança financeira para a continuidade dos projetos e dos investimentos. Não sei. Ah, tá. é, se vocês prestarem atenção na apresentação que o ministro fez, quando eu apresentava o orçado e o realizado, em, em alguns casos nós estávamos operando mais do que o orçado. por quê? Porque isso é uma previsão orçamentária. Então a previsão orçamentária ela sofre uh, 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 mudanças e, e com certeza dentro dentro da, da, dessa, da aplicação que vai acontecer em 2015, o FDA, que o FD, o FDA, ou, ou todos os fundos de desenvolvimento, eles vão ter uma diferenciação do valor que foi orçado para o valor que vai chegar lá ao final do ano. Portanto, a tendência é a gente superar o que aconteceu em 2015. Ministro, do Brasil, é, o senhor focou muito na apresentação, na apresentação do senhor a questão da, do investimento relacionado à geração de emprego. Eu queria saber se o critério para disponibilizar esse financiamento está relacionado com a geração de emprego, com a potencialidade de geração de emprego do, dos investimentos, do, dos empreendimentos, e também que o senhor falasse um pouquinho da importância desse, dos fundos regionais para o setor rural. Bem, não, não há uma condicionante é, na, na geração de emprego, que há é, um investimento que, por consequência, irá gerar emprego. Isso de condicionar a um número X de empregos para a aprovação da operação, não. Nós temos que ver a viabilidade técnica. A viabilidade financeira do, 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 de, de qualquer uma das operações. É por isso que nós fazemos toda essa. Coordenação e gestão, mas todas essas operações elas passam pelas superintendências, Sudan, Sudene Sudeco, e também passam pelo agente financeiro, que é o responsável pela operação. Nesta análise, é a análise do projeto, é uma análise técnica, muito mais de viabilidade do empreendimento ou não. A segunda é os investimentos rurais. Não, há uma. Eu acho que a cultura, o desenvolvimento nesse. no próprio país, o país é um, é um país com forte produtividade agrícola, então isso acaba tendo uma tendência natural de investimentos nesse setor rural. E as grandes áreas rurais desse país acabam se concentrando também na região nordeste, na norte e na centro-oeste. Então, acaba que há uma coincidência desta questão, talvez diferente, um pouco diferente seria no caso aqui de Brasília. Se nós olharmos separadamente é, o, esta, o Estado né, do, do GDF, é um estado que não tem a predominância do rural. Então, é uma característica só dos estados e aí tem essa tendência. Oi, bom dia, ministro. Bom dia. É Célia, do Correio Brasiliense. Eu vi aqui no release que está os juros, a taxa de juros de 7,5% a 9%. Essas taxas são atuais agora, depois do aumento. Quanto que eram antes? Eu não tenho, Rafa. Não tenho o passado. De 5% a 7,5%. Está certo. E esse ajuste então, realmente não, não, não afeta em nada o, os recursos do... Em nenhum momento? Não, não, não afeta. Os valores que. O, o único recurso que pode ser afetado, como ele falou, seria fundos de desenvolvimento, porque isso aí são dos recursos da, do orçamento geral, que, são, que foram aprovados agora na Peloa, que foi na semana passada, que foi aprovado. Bom dia, Ministro Sofia Fernandes da Folha de São Paulo. É, vocês estão projetando um aumento de mais ou menos 15%, né, do que vai ser repassado para os fundos e confiando muito nos fundos constitucionais que estão vinculados à arrecadação. Só que a gente vê que a arrecadação não está reagindo nesse mesmo compasso, né? Desse é, primeiro trimestre teve queda e a perspectiva para os próximos anos não é tão, enfim. A, animadora, é... não seria uma estimativa muito positiva? Bom, uma coisa que o ministro falou, que é muito importante, é que tem que frisar aqui. Nós agora estamos com uma carteira formada que tem um saldo extremamente elevado. Esses recursos não são recursos a fundo perdido. Eles são recursos que são operações que têm retorno. O retorno desses financiamentos, ele hoje está representando muito mais do que o próprio incremento de recursos que vem da, da, do imposto de renda e IPI. Portanto, o fundo, isso, mesmo o, o, o fundo está se autossustentando. Obviamente que ele tem um, um fator relevante que é a participação do IR e do IPI, mas o retorno de financiamento ele é. Hoje extremamente significativo. E uma outra informação que eu acho que é relevante, eu já vou citar aqui, é que a inadimplência desses fundos é muito baixa. Nós estamos falando, vocês já têm aí, vocês viram aí um release, é uma inadimplência baixíssima. Em alguns casos ela chega a 0,5%. Portanto, o retorno, isso traz de volta o recurso para poder fazer a aplicação. Vamos ter uma. Queria só complementar, nós vamos ter um período agora de. Própria arrecadação do próprio imposto de renda, e o governo também está adotando algumas medidas é, que vai melhorar a sua arrecadação. Né? O momento anticíclico é, adotado dentro das políticas de desoneração e de incentivos do próprio governo ele foi no momento de, uma, de um auge da crise mundial. É claro que agora haverá uma tendência de. Melhoria das próprias arrecadações, haja vista a possibilidade de aprovação do, do, das, das medidas que estão propostas pelo Governo Federal no Congresso. Então nós entendemos que é, mesmo que haja uma possível queda momentânea na arrecadação, tanto do imposto de renda quanto do, do IPI, é, os recursos serão destinados e essa, esse ingresso. Dessas, dessas receitas provenientes desses 3%, ele vai ter uma tendência também de crescimento e de retomada de investimentos. Nós não vamos é, acreditar que haverá uma redução sempre gradativa e permanente da, do, do, da arrecadação e dos investimentos no Brasil. Então, acreditamos é, com certeza de que os valores serão mantidos, a disponibilidade dos recursos serão. É, ofertadas, então não vemos este cenário de médio e longo prazo sendo uma, uma, um inibidor dos investimentos. Nós é, queremos aqui, eu quero registrar, um agradecimento é, ao, às superintendências e aos bancos parceiros, os, os bancos federais, os quatro bancos federais que atuam nesse é, nessa aplicação e nesse esforço de aplicação, porque todo ano nós praticamente batemos e ficamos também é, com alguma demanda sem ser atendida, esperando o próximo exercício, e o próximo orçamento. Então, para nós, isso é uma, uma oportunidade grande também de geração, de continuidade. Enquanto há uma... uma um momento que se discute é, contingenciamento, um momento que se discute adequações e ajustes, é, nós temos a, a oportunidade aqui de afirmar para vocês e para a população e para os investidores de que nessas regiões nós vamos continuar a manter o ritmo das operações de crédito. Só mais uma dúvida aqui, ministro. Com relação ao Fundo de Desenvolvimento, que é o que tem o recurso do, do AGU, é, eu queria saber se ele, em relação a, a 2014, ele manteve o, o mesmo valor se, do, da parte do AGU, né? que, como o secretário falou, tem um, o retorno também né, das operações. Mas, da, da parte do AGU, é, eu queria saber se, se, se houve crescimento, manutenção ou queda. O recurso previsto vou... para o orçamento 2015 ele está similar ao recurso de 2014. Bom, taxa de inadimplência, vou fazer uma comparação dos últimos cinco anos, que eu acho que é importante. Vou falar fundo a fundo, porque aí vocês têm uma noção. Ela, do fundo de, do, do, do constitucional do Centro-Oeste, ela sai de 3,2% em cinco anos e passa a 0,5% agora. Fundo do Nordeste, constitucional do Nordeste, ela sai de 3,7% para 2,9%. E o fundo do Norte sai de 5,2% para 4% todos os fundos têm uma diminuição no seu índice de imprensa Portanto, aí é também é um trabalho muito forte feito pelos bancos, tá certo? Com essa preocupação de que os fundos tenham um recurso retornando para que ele mesmo possa fazer novas aplicações. E a gente percebe que os tomadores dessas operações também são tomadores que têm é, mantido mantidos fiéis com os seus pagamentos. Acho que é importante também Rafael, acho que é destacar aqui que essas operações elas são analisadas com o máximo de critério pelos bancos federais, até porque o risco sempre da operação é do Banco Federal e aí ele prima pela melhor análise, avaliação do melhor projeto, as melhores garantias para que ele possa continuar efetivamente a continuar a operar. Visto que o risco da operação acaba sendo do próprio banco. Ministro Fernando Rota, da Rádio Mais News. Eu queria saber se, por acaso, o Ministério faz uma relação entre a quantidade de recursos liberados e a elevação de renda e qualidade de vida das localidades onde o recurso acaba sendo investido. Bom, é, isso... quanto Já tem quanto tempo que foi feito com o Rio avaliação de 2007 a né? Foi feito um convênio junto com o Ipea exatamente para a gente poder ter essa eh, o impacto da aplicação desses recursos nas regiões. Nós queremos saber o que está acontecendo com o PIB, o que está acontecendo com o IDH, porque esses recursos, além de propiciar projetos, emprego, ele também tem que mudar a condição social, que é um dos fatores que o fundo aqui, os fundos aqui têm como objetivo. Então, já tem um convênio com o IPES, esse trabalho está sendo feito, já tem uma primeira versão desse trabalho, nós estamos discutindo com eles ainda e eu acho que ao longo desse ano nós já vamos ter esses indicadores aqui. Na próxima balança a gente já pode apresentar o que aconteceu. Pessoal que quiser gravar as imagens, o ministro fica aqui e aí vocês se aproximam. Não, eu quero só mais uma vez agradecer a presença de todos, principalmente é, jornalistas, repórteres, e destacar aqui que é um, uma, uma ação importante. Nós estamos procurando é, ampliar cada vez mais a atuação dos fundos. É, com novos é, setores para que a gente possa apoiar. Estamos avaliando isso, teremos reuniões periódicas com relação a essa nova proposta de trazermos aí novos setores, novas formas de atuação. Hoje nós temos ainda algumas restrições para atuar em alguns segmentos, mas que entendemos que também são importantes que trazem desenvolvimento. E que é um agradecimento aqui muito especial às superintendências e aos bancos federais por todo o esforço que tem feito para trazer não só a aplicação desses recursos, mas a manutenção de uma inadimplência baixa, que eu sei que é de interesse dos próximos. Próprios bancos, mas também a oportunidade de, ao retornar essas operações para o fundo, nós possamos cada vez mais aumentar esses investimentos no Brasil. Então, agradecer a todos aqui essa oportunidade de nós levarmos mais essa informação positiva do Ministério da Integração para que vocês possam divulgá-la. Agradecer sinceramente a todos vocês. Obrigado.